Sininha, meu amor, ali, ó. Olha, papai. Vou na mesa focada.
Tropical, papai. Obrigado. Cuida. Caixinha do caralho, esse caixinha. Original. Deda? Menina. Deda Medeiros. Aqui é a bolsa de venda com menina. Não, essa parte aí pula. Essa parte aí vai ser na hora da botinha, cada um da parte aí. O bicho da senhora tá ali.
Fazer alguma ação aí, Patrícia. Só duas caixas de cenoura. Duas caixas de cenoura? R$400. Ed, a subida do Bar da Shark, Ed. Vem que bora. A subida do Bar da Shark. Já te avisei, junto os caras. I'm gonna go get some more food.
É homem. É mulher, não. É menino.
Samba Chico, né? Só Chico. Tô legal. Eu trabalho com o Pedro Rafael, pô. Ele toca com o menino também. Direto. Alô, Flavinho, TS. Começou os caras. Esse é o cara, hein? Cadê a Jânio? Menina, arrasou. Isso só depende de você, meu filho. Pega o zap pra começar. Será que você não me isso é papo de você não compreende e não tem nada a ver, e não tem nada a ver. Já te falei que é a vera,
I'm gonna go.
Eu sou o que eu sou, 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 eu s
meu predileto. Pois sabe a pipa de choque. Alô, Felipe! Glória a Deus, Felipe! Toma aí, cara! Bebe a... E segurando a sua mão, nós somos a verdade, pelo nosso sonhar. Okay.
Cadê você, mulher? Vai lá um fricassê lá, fricassê. É isso aí mesmo. A mulher não deixa não. Ele só vai fazer um negócio, Peraldo. Por favor. Thank you.
CD aqui, meu pai. Vai, já tá em 52 minutos.
Vou jogar no meu canal no YouTube. Tá chovendo, cara. É o calor do caralho, meu irmão. Meu irmão, tá chovendo mesmo, tem certeza, bicho. Calor do caralho, velho. Né? É doido. Recife, viu? Alô da porra. Recife, meu velho. Choveu. Estava acabando. Aquele lá agora, um rapaz chamou pra fazer a trança. Deixa eu ver se Thank you.
Vamos!
Thank you.